Quer que eu vou ir sim. Quer que eu raio que eu dá uma via que eu levo esse leque. Quer que eu... Quer que eu ir sim. Quer que eu ir sim. Então, uma resina em ordem de mãe aqui, mano. O que é que o cromo sai? Hey, Pat. No, come on. Hey, Pat.